take a smoke. Put your broken rip off wafers on. Doesn't matter if the sun goes down. We'll still be up, don't care about the place we found. We'll still be up, we're in this together. We both fall down, doesn't matter if the sun goes up. Cause we will still be high when the lights out. Tudo legal? Então, bora começar mais um vídeo no canal. E hoje eu tô aqui no Minecraft junto com o cabeçudo do Noelan. Cabeçudo é o senhor, seu avô. Meu avô é cabeçudo mesmo, tá? Ô, não me bate, Noelan, porque a gente, olha só. Foi hoje mal. A gente tá aqui no Minecraft, galera. E a cada pulo que a gente der, a gente vai ter o pulo vai ficar mais alto, entendeu, Noelan? É sério? É sério, não pula. Então quer dizer que se eu pulo... Eu não posso pular? Dá um pulinho, rapidinho. Ih, já tá lascado já. Esse daí já tá pulando muito alto. Esse aí já tá lascado. Mas olha, antes da gente continuar o desafio de hoje, amarelão, que é amarelão, já deixa o like com o dedão. E quem não faz parte da família mais bonita, incrível e amarela da internet, se inscreve agora no canal e ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Ô, Noelan, não pula! Ó, eu tô aqui, mano. Foi sem querer. Ó, enquanto eu fazia essa introdução, tá ligado? Eu segurei a minha mão pra não pular, porque eu tô acostumado a fazer a introdução sempre pulando. É, porque eu pensei antes de ficar pulando. Exato, eu sou todo agitado, todo pulante, todo saltitante. Sabe quando o cachorrinho tá feliz que ele balança o rabinho assim, ó? É, sei. É a gente quando não fez. A gente quando tá pulando. É. Exato. Então, olha, é o seguinte. Hoje a gente tá aqui no Minecraft, o nosso desafio é construir uma casa no topo de uma montanha, mas tendo que sobreviver, porque a gente tá no level difícil, tá no mais hard aqui do Minecraft. É verdade. Sacou? Então, olha só, antes que fique de noite, já vamos começar coletando madeirinha aqui e o máximo possível de coisa que a gente puder pegar pra construir pelo menos um lugar pra gente passar a noite e não morrer. Que aqui a meta... Eu tenho uma má notícia pra você. Qual notícia? Porque a única árvore que tem nesse terreno aqui... Era essa. É, já foi. Agora tem que pular pra ir na próxima. Caraca! Ô, pera! E se a gente conseguisse também uma cela de cavalo pra gente poder andar com um cavalo? A gente não tinha que pular. Ou então... Ou então a gente faz uma laje. Uma laje? É, só craftar na crafting table, um slab. Que é um meio bloco, aí a gente não vai pular. Nossa, a gente vai caminhar. Mesmo, você é um gênio! Meu? Caraca, sabe outra coisa que eu ia falar? Sabe o que eu ia falar? Eu ia falar também pra gente fazer um balde de água, que aí colocava água aqui, sobe aqui... Não, mas pera... Não, mas você pensou muito difícil, hein, meu? Nossa, minha mãe tem a laje, né? Pode crer. É, era só fazer uma laje. Mas vem cá, não tem como fazer laje de terra, né? Não, de madeira, né? Então, mas eu só tenho 16 madeira. Então, a gente vai pegar mais madeira ali na frente, Razu. Ah, é só um polinho. Ai! Não, só um pulinho. Pera, por que você tá pulando tão alto já? Eu não sei, eu não pulei não, antes não. Tá, eu vou dar já sei, foi porque você me bateu, cabeça oca. Quando a gente bate também, olha só, ele dá um pulinho, olha. Viu? Ah, então pera ver. Não. Pera, eu vou pular aí pra cima. Meu Deus. Ó, já tá indo mais alto. Tá vendo, alto. Tá vendo? Ó, então vamos, já aproveita agora pra gente pegar madeira, pra gente fazer uma... Ah, eu pensei na ideia mó boa e você bagunçou... Ah, eu pulei isso aqui onde... Ó, que eu... Meu Deus, Noelan, não esquece. O quê? Não, não, nossa, eu tô pensando numa coisa. Não, mas eu não vou fazer isso, vou fazer isso só no final do vídeo. O que fala? Eu ia ficar pulando um montão de vezes aqui, batendo a cabeça em cima da folha, porque aí... A gente consegue subir? Não, porque eu ia ficar pulando, aí quando eu saísse daqui eu ia dar um pulão mega gigante. Mas você sabe que a gente vai levar dano também, né? Eu sei, mas não tem como resetar? Tipo, volta do início? Se morrer? É? Não, continua. Ai, meu Deus. É uma doideira, tá vendo? Por isso que eu tô falando, a gente tem que tentar economizar o máximo possível de vezes que a gente vai pular no Minecraft pra gente só usar em caso de emergência, entendeu? Ah, faz sentido. É. E outra coisa, se a gente for pular também, é bom que tenha por perto algum lugar bem alto pra gente cair e não receber tanto dano, entendeu? Eu já vou fazer um montão de slab aqui, meu, e uma espadinha. Por quê? Desceu, porque aí a gente não precisa ficar... Aqui, ó. O quê? Ó que ideia boa aqui, ó. Vem ver. Deixa eu ver, pera. Que você fez? Em vez de pular, você só faz assim, ó. Ó, tá vendo aqui? Nossa, é mesmo! Gostou da ideia? Caraca, mas e na hora que a gente tiver que subir lá em cima? Ah, a gente faz com slab também. Ah, mas eu acho que se a gente for subir, a gente pode dar um pulinho, né? O auto jump do Minecraft tá ativado! Não! O meu não tá. Então é por isso que eu tinha me lascado. Eu acho que eu desativei foi depois, Noelan. Ah, tá explicado. Eu tô aqui porque é um pulo, né? Não, não deixa de ser um pulo automático. Exatamente. Então... Ele pula. Ai, meu. Eu já senti que eu tô pulando. O que será que acontece se
Não. Tô brincando. Não, não, não. Tá, você já tá com quantas madeiras aí, Noela? Eu tô com um pack. Beleza, eu já tô com 2 packs de madeira aqui e 40 bloquinhos. Ah, eu acho que dá pra gente fazer uma casa já. Já dá pra fazer uma casa, não dá? Então, olha só, vamos aproveitar então, agora que a gente já tá com bastante madeira, vamos dar o fora daqui e tentar procurar algum lugar bem alto pra gente não passar sufoco de noite. Deixa eu pegar essa craft table também pra gente economizar madeira. Tá bom, eu vou pegar mais um pouquinho de madeira só pra não faltar. Boa, boa, boa. Eu vou levar também esses gravetinhos e também vou levar... Já sei, leva pra gente também uma... essas mudinhas aqui, ó. Você pulou! Que não pode pular! Meu Deus do céu! Você vai se lascar rapidinho. Eu tô aqui, ó, tentando me não pular. Porque hoje aqui é o Minecraft, mas se você pular... Brau. Fica a dúvida, fica na dúvida. Eu sei que eu acho que eu não vou morrer, eu acho. É, não vai não, né? Boa sorte, então. Então tá, Nora, vamos lá então. Vamos tentar procurar agora algum lugar pra gente subir bem alto. Pera, não pula, não esquece de não pular. Não, tô pulando não, tô pulando não. Ali parece mais alto. Ai, meu, é muito difícil. Olha que lobo mal. Não mata ele, não! A gente precisa de um osso pra dar pra ele. Já vai dar esqueleto, porque vai ficar de noite. A gente pode voltar aqui depois. Boa! Nossa, eu tô aqui mal me matando pra quebrar as coisas. Não era só essa safadeza botando slabzinho. Aí, ó. Sobe aí, amigão. Cara, é um gênio. Cara, é um gênio, meu irmão. Eu pensei... Mano, eu pensei numa parada tão difícil de fazer. O cara chega aqui... Não, bota mais. Bota mais slab aí. Vamos pegar uma cela de cavalo, colocar água, pega o cavalo, joga ele lá em cima. Aí eu... Azul. Não, é porque pensa comigo, se a gente tiver um cavalo, quem vai ter que pular é quem? O cavalo, não é eu, certo? É verdade. E se o cavalo também pular alto daqui a um tempo? Será? Fica a dúvida. Será? Bom, aí é o problema, né? A gente tá azarado. Aí é o problema, né? Tá, mas, olha... Azul, tá ficando de noite, a gente tem que fazer a casa. Então vamos subir pra cá então, aqui que eu acho que parece que tá mais alto. Tá bom. Não! Tá, tive uma ideia, já que eu tô aqui... O que você vai fazer? Vamos fazer a casa aqui em cima da árvore pra gente ficar seguro durante a noite? Vamos. Mas espera, antes de subir, pega a terra. Terra? É, pega a terra também. Bom. Que aí a gente pode plantar aqui, ó, uma árvore. Eu vou botar aqui uma mudinha aqui, ó. Boa! Que vai que a gente precisa, né? Primeira vez no vídeo você pensou com a cabeça. Você pare! Mas eu tô mentindo? Não, tá. Mas, nada a ver. Caiu um negócio ali embaixo. Não tem problema. Eu vou começar tampando esses buracos aqui agora, então, pra colocar... Essa plataforma aqui, ó. Eu tô com um pack de terra, será que tá bom? Tá bom pra caramba. Ah, então é tá terra bom, pra dar então. E vender e distribuir. Ah, ainda bem. Tá, olha só, coloquei aqui agora então, jogo mais madeirinha. Só aí pra gente começar a fazer então a nossa parede, a portinha. Ah, eu vou deixar a craft table, bom, deixa eu pensar. Vou botar aqui, ó. Aqui. E é pra eu subir aí agora? Então, eu acho que você vai ter que pular, né? É, agora... Vamos ver, aqui, vamos ver o tamanho do meu pulo, vamos ver. Quer ver o tamanho do meu pulo? Pera aí, mas deixa eu descer aqui embaixo. Pula na água ali, ó, já tem água ali embaixo. É mesmo. Vai lá, vai lá. Ai, o nossa! Nossa, você viu isso? Eu também quero! Vai. Lascou. Consegui. Não era, eu errei. Só aí já são mais 2 pulos. É verdade. Só aí já são mais 2 pulos. O meu não chega aí ainda. Chega? Eu tenho que dar... É, agora eu acho que chega, que eu pulei bastante. Tá vendo? Nossa. Ó, vamos subir aqui então agora a parede aqui, ó. Nessa linha daqui. Onde? Essa aqui, ó. Ah, tá. Pera aí. Eu tô aumentando a toa. Tá, você não falou que tava ficando de noite? Não tá? Não. Ah, mas uma hora vai ficar de noite, não. Tá vendo aí? O cara tá me enganando. Mas eu pensei que tava... Que foi? Ai! Que foi? Eu pulei. Ai, que susto. Você tinha caído lá embaixo. Não, mas eu acabei de perceber, a gente não tá morrendo quando cai. Não tá? Você percebeu? Aqui, eu vou dar um pulão, ó. Não toma dano, ó. Eu tomei não, ó, coração. Ele toma dano, mas não toma dano que deveria, entendeu? Ah, é, porque também se não, a gente não ia aguentar 2 segundos aqui. Não mesmo. Então, ó, vamos fazer assim. Ah, então eu vou sair pulando. Não! Pula geral, faz isso, não! Não, olha, você vai... Não, pula! Pula geral. Não, não pode pular, senão você vai... O que foi? Nossa, eu achei que você tinha morrido agora. Achei muito que você tinha morrido agora. Agora tá ficando de noite. Tá ficando de noite. Lascou. Já tampa. Vai na água! Já tampa tudo. Pera, cadê a craft table? Tá aqui. Eu vou fazer uma escadinha pra gente aqui, ó. Razão, ficou olhando. Olha aqui pra água. Cadê você? Eu já ouviu aquela prova da Olimpíada de salto em distância? Cadê? É eu agora. Uhul!
Caraca! Gostou? Eu gostei, mas eu acho que você tá brincando demais. Eu quero ver na hora que você chegar e pular e não dá pra você ficar vivo. Eu acho que foi assim que o homem foi pra lua pela primeira vez, sabia? É, eu acho que é assim que você vai morrer pela primeira vez também. Vai continuar desse jeito aí. É verdade, não pode fazer agora assim, um telhadinho aqui, um telhadinho. Tá bom, peraí. Help me, please. Esqueci, caramba! Não pode pular, Radozinho! Nossa, mano, eu perdi metade da vida. Eu perdi metade da minha vida. Nossa, mas eu tava indo te ajudar também, meu. Ó, já fecha aqui, Noela. Já fecha, Noela. Os bichos... Deixa eu dar uma olhada aqui embaixo. Tá com bastante bicho? Você colocou no modo mais difícil, hein? Foi. Ué, mas não deu ainda? Não? Acho que não. A gente tá com sorte hoje. Deve tá com sorte. Pera, o que você quer? Eu tava procurando aqui alguma, algum negócio, mas não, acho que algum bicho mantém, não. Eu vou fazer umas janelinhas aqui, ó. Boa ideia, pra gente ficar de olho em tudo. É, vamos ficar de olho, né? Porque senão... Vamos ficar de olho, vai que aparece um bichão aí. Meu bloco acho que tá acabando, Noela. Ah, eu tenho mais um pack aqui. Ah, não, eu também tenho aqui, agora que eu vi, tem bastante madeira ainda. Tá de bobeira? Mas como é que eu saio daqui agora? Não, pera, deixa eu... Pera aí. Calma, pra baixo, não, pra baixo. Mas ficou... Pera, deixa eu... Pera aqui. Pronto, boa. Pronto. Isso. Pronto. Agora já senti uma ideia. Vamos fazer uma slab. Ok? Ó, olha pra mim. Tá me olhando? Tô olhando. Nossa, é mesmo. Agora já. Mas aí isso conta como pular. Agora quando eu pular, eu vou estar lá em cima. Meu Deus, é mesmo, esqueci também. Eu pulei, não me mate, não conta como pulo. Bater conta como pulo? Sim, eu acho que sim. Então vamos ver o que acontece comigo, eu quero ver. Eu vou dar spawn point aqui na casa. Pera, vem cá, fica aqui na minha frente. Ah, onde? Um, dois... Tá vendo? Conta como que... pulo sim, viu? Mas eu... Como? Me bate de novo. Um, dois, três... Nossa, conta quatro. Como pula, eu falei... Pera, então agora vamos ver se eu tô pulando alto ou não tô. Mano, não pula. Um, dois, três... Não pula, não pula. Eu vou lá na água, vou não, na não, água. Não. É muito legal, meu. Você tá bem? Agora eu vou voltar. Aham, tô vivão. Olha os bichos querendo te pegar aí, ó. Nossa, tinha uma aranha atrás de mim. Tu viu? Eu vou lá, ó. Nossa! Vai lá. É só ir lá pegar as... Nossa, eu acho que eu não vou sobreviver a este tamanho de pulo. Nossa, a minha resistência tá baixa. Parece que eu tô voando no Minecraft, sabia? Não. Faz, ó. Pula lá e olha pra baixo. Pula lá na casa e olha pra baixo pra você ver o que acontece. Pular na casa ou pular pra lá? Lá na casa. Corre, o zumbi, corre! Noela! Super-herói. Nossa! Mano, eu não levei dano agora, porque eu caí aqui em cima. Eu levei um pouquinho, sabia? Caraca! E se a gente... Não é legal? É maneiro. Ah. Ó, isso aí... Tinha uma ideia. Vamos tentar... Razão, faz assim, ó. Pula lá na água e olha pra baixo, pra você ver como é que fica o mundo do Minecraft. Fica olhando pra baixo, assim, ó. Com a cabeça pra baixo, isso. Pular daqui. Vai. Isso, vai, pula. Pulei. Dá pra ver quase tudo. Dá pra ver o mundo inteiro. Dá pra ver quase tudo mesmo. Ai, aranha aqui, ó. Não era... Eu esqueci de pegar a espada no início. Ai! Mas você tem machado. Machado é forte. É mesmo? É. Adeus, aranha. Vem então, zumbi. Vem então, senhor zumbi. Vem. Razão, acho bom de voltar pra casa. Tem Enderman e tudo aqui embaixo. Você botou no modo mais difícil. Eu coloquei. Então sobe. Sobe, não esquece. Se o zumbi bater na gente, conta como pulo, hein? Calma aí. Eu gosto de brincar. Que eu sou um super-herói. Vem. O que tu vai fazer? Vem todo mundo. Isso aí vai dar ruim, hein? Eles não conseguem me pegar, não. Yahoo! Não, agora eu tô alto demais. Se eu cair, eu vou morrer. Você já era? É sério, Razão, eu não consigo mais subir. E agora? Tô indo aí te ajudar, pera. Ai, meu Deus. Sai daqui, zumbi feio. Sai daqui, zumbi feio. Razão, só corre. Tem um creeper vindo. Razão, só corre. Razão, pula. Razão, pula. Cadê? Eu tô cercado nela. Ai! Pula o creeper, pula. Pera. Vou pra mini ilha aqui, ó. Tem uma ilhazinha aqui. Boa. Espera, deixa ele vir. Venha. Vou ficar nadando aqui, vou ficar nadando, ó. Será que na série tem alguém? Não, não tem. Tá tranquilo por aqui. Tô nadando. Ihu! E essa versão nova tem como nadar mais rápido. É. Nossa, ele quase... Tu viu? Ele me explodiu. Tu morreu? Eu morri. Caraca, você tava do lado dele? Tava, eu tava embaixo dele. Mas, Razão, isso é verdade. Mesmo morrendo, eu continuo pulando muito alto. Eu tô te falando, não é pra ficar dando mole, não. Mano! Por um coraçãozinho agora, eu não morri.
Por um coração. Agora já era pra mim, eu não posso mais pular sem morrer. Você quer saber de uma coisa? Eu vou é construir minha casa aqui, você pode ficar pulando aí feito um canguru, que eu tô de boa, eu não quero problema com zumbi nenhum. Eu vou, sabe fazer o que agora? Vou fazer uma caminha e vou dormir. Mas você não tem lã? Eu vou lá embaixo pegar. Ah, boa sorte subindo então, depois, viu? Então eu não vou pegar não. Vou ficar aqui mesmo? Não sou bobo nem nada? É verdade, é perigoso. Então tá, então... Agora, o nosso desafio é ir lá embaixo, pegar uma lã e voltar, bora? Bora. Mas será que a gente consegue uma agora? Ah, tomara. Então bora, vem comigo. Cadê? Ai, onde você tá? Esqueci que eu tava sem coração. Ai. Não, eu esqueci que eu não posso pular muito.